Boa bola na frente agora para o Felipe, tem marcação, ele vai tentar girar o corpo, toca atrás, a bola foi nas costas dele, mas ainda assim deu certo, ele tentou para o Douglas Coutinho, não conseguiu o domínio, apareceu, cortou o Paulo Henrique. Deu jogo. É, o Bruno estava se dando bem lá na frente, né? O Branco venceu, né? O gol de novo. Segundo gol. Para ver como ficou fácil. Lá vem o Rio Branco, tentando com o Marquinhos. A bola vai ficando outra vez na tentativa de campo de ataque do Atlético com o Felipe. Está registrado, vai para a súmula. Como eu disse, Gilson, né? Não bastasse os problemas. Até que entrou agora em a pouco. E errou o passe. Deu certo ainda com o Felipe. Só que a bola não chegou no Marcos Guilherme. Manda para frente, se encontraram. Foi em Paranaguá, foi 1-1. E agora está 3-0 aqui em Curitiba. Tenta chegar o Rio Branco, o Paulo Henrique soltou. Falta do Gustavo. Tá vendo de novo, ó. Ele colocou o braço, puxou. Tomou maduro, consciente, muito bom. Aplicado, né? Veio definido a fazer uma coisa. E volta outra vez a bola no meio, o Rosenei completa, tira. Abertura vem pela direita, condição normal de jogo ali, hein? Vai tentar chegar pro cruzamento, tira de qualquer jeito o Wellington. Puxar o braço só encostar, ele pode ter se aproveitado, né? Lá vai o Negueba de novo. Deu cobertura, a bola toca por último nele, sai, vai pela linha de lado, arremesso lateral para a pose do Carlos Luna. Tava lá, acompanhando o jogo. E o Rio Branco sai jogando. Paulo Henrique. Bira. Negueba. Passa de bola do Rio Branco. Atrapalhou-se ali o Márcio, mas conseguiu dar uma de letra ali para trás. Vai Negueba. Ele vai encarar, ele vai tentar partir para cima do Bira. Tocou no Bira. E não deu certo. O Zé Rafael entrando no lugar do Alan Santos. Roger Guerreiro. Paulo Henrique. Bateu muito rápido. Tentou chegar o Paulo Henrique, tocando. O Beto tentou cutucar, não conseguiu. Ele conseguiu prender, voltou para o Paulo Henrique. Bateu de longe, tocou a bola. Gira o jogo ali o Bruno Flores. O Paulo Henrique perde, vai para ele. Trabalhando do campo de ataque. Tirou de cabeça da Alain. No peito do Paulo Henrique. Aqui pertinho. Paranaguá é uma cidade histórica, a cidade mais antiga do Paraná. Agora tá valendo. Tá chegando o Josi. Vai tentar o cruzamento no meio. Falhou no corte ali. Voltou o rebote. Tentou a finalização mais uma vez. Bateu pro outro. Você vai ver. Condição normal, posição legal. O Josi vai escapando ali pela esquerda. Vai escapar, toca atrás. Natanael se apresenta. Vai levantar. Que nada. Foi por baixo. Nem por baixo, nem por cima. Começou e terminará em casa. E no planejamento, o Atlético... O Marcos Guilherme. Esticou na frente. Boa bola. Bruno Mota vai pro fundo. Vai tentar o cruzamento. Teve o desvio. Quando chegava ali a cobertura, a bola foi tocada pela linha de fundo. Escanteio para a cobrança do... Surgiu muito bem no Paraná, né? Como lateral esquerdo. Apareceu bem. Tira de cabeça. Marcos Guilherme vai tentar sair rolando. Defendeu a jogada na primeira. Que aconteceu, pensei até que ele fosse marcar uma falta. Toque de cabeça do Lula, a bola saiu. Voltou lá pro campo. Roger, dentro daquilo, daquelas contas que o Cícero falou que o Atlético tá fazendo, o Atlético tá indo pra 7. Se no próximo... A bola sobra pelo meio, Cleiton. A bola fica no pé de ganha. Mais uma vez a presença do Paulo Henrique. Distribui o jogo com Henrique. Na realidade, já que o Rossi sentiu um desconforto muscular, ele e o volante Marcos Paulo nem vieram para Paranaguá. É outra ausência também. Era justamente um amistoso em 2000 contra o próprio Rio Branco. Então, oficialmente, hoje é o número 300, então. Oficialmente é. Mas ele tirou esse jogo da lista, esse amistoso em 2000. Olha o Tosi, tenta brigar, chegou ali o Caio. A bola fica com o Paulo Henrique, tá aí o volante. Faz o toque na frente, Bruno Flores. Tosi sobe, sobe junto dele ali o Caio. Para o garoto. Esse gol... Os gols dessa rodada, análise do Christian Toledo e um baú todo especial. O começo de 2015 foi para uma alvorada do Rio Grande do Sul, onde jogou apenas 28 minutos e saiu e agora retorna ao Rio Branco. É o fumaça contra o Curitiba. Mais um lançamento ali para o Tosi. A bola fica no pé de ganha. Você está vendo o Paulo Henrique. Tenta ficar com o domínio. Caiu o fumaça.
Bruninho tenta fazer o passe, tenta buscar ali o Lucas Pará. O Rio Branco tem, faz o toque na frente para buscar o Tozzi. Tozzi está na roubada ali, não consegue fazer o domínio. A bola volta com o Paulo Henrique. Paulo Henrique na frente. De referência, talvez o Tozzi fique. Eu tiraria o Tozzi. Vai sair o Gasperini. Com a 2. A parte ofensiva. Tem que tirar o Alex. É quem está sentindo. Sai ele. Rapaz, vai sair o Alex mesmo. Vamos embora, vamos ver o Paulo Henrique, tenta escapar da marcação, chega o Giana, pode fazer inversão, isso que acontece, a bola vem aqui embaixo, você está vendo aí o Lucas Pará. Ele tenta fazer a ginga, tenta escapar da marcação, tocou de um lado, tenta buscar do outro, conseguiu, foi-se embora o garoto. Paulo Henrique. Faz inversão do outro lado para o Guerreiro. Estou a sentir câimbra na panturrilha, o Luciano Augusto vai mexer. Ele inclusive levantou ali, mas voltou a cair. Jogo mais atrás com o Jonathan. Rolou no meio. Olha o Bruno. Batida fechada, sai bem ali o Carlos Luna. Tira da área, a bola fica meio presa ali. A tentativa do Jonathan Luca foi desarmada. Na frente pro Bruno. Do time do Rio Branco, como vem fazendo desde o início desse primeiro tempo. O time do Rio.